Força aí, me ajuda, levanta um pouquinho pesado, né? Pera aí, pode deixar, isso, vem pra frente assim, agora é só virar assim, isso, segura aí, pode deixar soltar, pode deixar cair, isso, solta, aí, coloca no chão, será que vai caber? Tem a caixa de brinquedos, vamos puxar mais pra frente o teu, vamos puxar mais pra cá, sim, aí. Agora deu, ó. Certinho. Oi, amigos, tudo legal com vocês? Oi, amigos, tudo legal com vocês? Adivinha o que a gente vai fazer hoje? Um acampamento no meu quarto. Isso mesmo, vamos fazer um acampamento aqui no quarto do De Benício. novo. De novo, olha aí, gente. Vamos se divertir aqui no quarto do Benio. O Benício vai dormir aqui? Não, lá, né? O Benício vai dormir lá, eu vou dormir aqui. O que que tem que fazer antes de dormir? Escovar os dentes. Escovar os dentes, venha. Tem que escovar os dentes direitinho, Tá. né? Pro bichinho não pegar o dente. Nossa, gente, parece que eu tô deitado no chão. Sério? De tão fraquinho que é esse colchão. O papai vai contar uma história pra você. A história de quando o papai era criança. E a gente vai jogar um pouquinho de Uno. O que você acha? Agora? Vamos? Eu trouxe o Uno pra cá. Yes, baby. Quem gosta de Uno aí, coloca nos comentários e deixa o like. É isso aí. A gente gosta muito de brincar de Uno. A gente grita bastante lá embaixo. É muito divertido. Uno. Salvou. Dá só uma olhada nas minhas cartas. Calma. Agora olha as minhas. Vai lá, pode começar. Eu vou começar leve. Tá bom. Ó, esse daqui era a minha única carta azul. Será que pode jogar o Coringa em cima do mais quatro? Eu acho que pode, filho. Mas esse é o Coringa ou esse? Esse aqui, ó. Então eu vou ter que. Olha só. Não, eu joguei o mais quatro, o Benício jogou outro, eu joguei o outro e o Benício jogou o Coringa. Então, 4 vezes 4, eu vou ter que comprar 16 cartas. Verde, pode jogar então. Volta pra mim, eu vou esse. Uno, uno, uno. Lascou. Ó, a minha última Vai lá, carta, pai. Benício. 3. Ah. E eu fiquei só com um pouquinho, ó. Só um pouquinho de Só cartas. com um pouquinho de carta, né? Muito bom. A gente tá falando baixo porque o quarto da Bela aqui do ladinho e ela acabou de dormir. Aí a gente não pode falar muito alto, senão ela acorda. Ai, vamos deitar então. Galera, dá uma olhada nisso aqui, ó. Mostra aí, Benício. O Benício tem aqui, ó, um ruído branco. Liga lá. Que faz barulho de mar. O que você vai fazer? Cuidado pra não cair aí, piá. Não precisa chegar pra ver aqui. Ele troca as cores aqui. Aqui apaga. Aí aqui fica trocando de cores. Nossa, mas que espirração que o seu Benício tá, gente. Que escuridão. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada, é só a luz, hein? Papai vai contar uma história pra você. Isso é legal, gente, de contar a história de quando a gente era criança para os nossos filhos. Quando o papai era criança, o papai morava numa casa que era de madeira. As paredes eram de madeira. E lá onde o vovô Ernesto mora hoje. Vocês já foram com a gente lá uma vez. Inclusive, De vocês. bike também. Isso, inclusive, vocês foram no último vídeo que eu fui com a Bela. Lá na aventura com a Bela. Se você não viu, tem um card aqui em cima. Clica ali e vai lá assistir. Mas depois que você assistir esse vídeo aqui, beleza? Agora a casa lá é de material. Mas naquela época, quando o papai era criança,
A casa era de madeira. Aí era engraçado que o papai dormia numa beliche junto com o irmão do papai, que é o tio Fábio. Que é beliche? É uma cama em cima da outra. Ah. Aí o papai dormia na parte de cima. É tipo minha cama, só que ela mais alta. Isso, mais alto. Uhum. Daí tinha uma outra cama por baixo. Daí tinha uma outra cama por baixo, exatamente. Aí, na madeira que ficava atrás do meu travesseiro, assim, tinha um negócio que se chama nó. Nó da madeira. Nossa. Que é um redondinho, ele tem um... É como se fosse uma veia por dentro da madeira, da árvore. Daí quando corta, ele fica aquele nozinho, aquele buraco assim. Aí o papai pegou e removeu aquele redondinho. O papai pegou uma chave de fenda e fez, foi cortando em volta assim. Daí o papai conseguiu tirar o redondo, sabe? Daí ficou um buraco, dava pra olhar pro lado de fora da casa. Aí eu ficava com a ideia de que eu tava cuidando da casa, gente. Sabe por quê? Porque quando eu ouvia algum barulho, eu tirava aquele pedacinho da madeira e olhava pra fora, assim, pra ver se enxergava alguma coisa. Sério? Aham. Uhum. Aí eu conseguia ver o quintal. O quintal é onde tem as árvores lá que vocês vão ver nesse vídeo aqui, se vocês quiserem assistir depois. Aí eu me sentia o cuidador da casa. Legal contar a história da nossa época de criança. Agora os nossos filhos. Outra. Gostou? Não, agora outra história vai ficar pro próximo acampamento. Porque a gente vai agora dormir. Né, grandão? Já tá tarde, agora vamos dormir, porque amanhã é dia de trabalhar, gente. E olha só, o acampamento no quarto das crianças, gente, você vai tomar uma hora e meia, mais ou menos. É uma brincadeira super legal. Curtiu, Benny? Sim. É, as crianças gostam demais, gente. Então, aproveita e faça na casa de vocês também, que vai ser muito divertido. Legal? Uhum. Manda um beijo então pra galera. Beijo, amigos. Até a próxima. Tchau, tchau. Um beijo pra vocês. Não esquece de assistir o vídeo em que eu mostro o quintal lá da casa do vovô Ernesto. Clica nesse card aqui, ó. Nessa foto que tá aparecendo aqui agora. E corre lá assistir. Beleza? Beijo pra vocês, boa noite e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.